Eu nunca tinha visto esse desenho aqui. Colocaram agora nesse mapa? Primeira vez? Esse túmulo aqui? Colocaram agora? Colocaram sim. Atualizou agora o jogo. Isso aqui não tinha no LoL. Atualizou agora, nesse exato momento. Colocaram. Alguém veio, colocou o túmulo, pregou. Olha isso. E desenharam ainda uns Vandal. Ó, parece um pênis. E uma calcinha. Eita! Ó, uma bola. Bola. Mas eu não tô brincando, desculpa, assim, o teor pornográfico. Aí não, né? Ah, você que pegou a kill, velho! Nossa, que cara é esse? Ela usou flash cura, né? Não, certeza, ela usou flash cura. E a mina deu exaust, a... Agora ela usou flash cura. Agora tem alguém aqui. Bolha? Não é pra nada, nada, nada? Nada, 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 nada. Mas eu mato a Leona, pelo menos. Pra dar um double kill pra Jinx, mas eu mato a Leona, isso que importa. Agora gastou o quê? Bufa. Errei, eu devia ter puxado antes. Então, meu problema é que eu não tinha... Matei. Ai meu Deus, ai o cavalo. Caralho, essa skin do Ricardo é bonita, hein. Puta que pariu. Eu não tinha reparado, parece um Maokai chegando. Não, sabe o que ele me lembra? É que você não jogou, você não vai saber. Eu vou falar grego pra você, mas pros viewers sim. Samara já morreu. Ele me lembra tipo, mano, a Majora. Eu acho que é a Majora Mask aqui na cara dele. A máscara. Absurdo, absurdo. Eu não tinha flash, meu amor. Porque eu tava focado em matar a mina. Tá com dívida. Eu não tinha flash. Eu não vi esse TP do René. Nossa, eles não vão fazer o drag? Nossa, GG. Eliminado. Dá o E pra frente. Um pouco ali pra longe. Jogou muito. Nossa! Nossa senhora! Não, foi muito cagada. Ela não imaginava. Puta que pariu! Falou, ainda mandou no chat. Que é isso, desumilde total. Mor, mor. Pra cima, pra cima. Tem flash pela parede? Eu já. Todo mundo. Como é bom passar por dentro desses campos da... Ó. Moleque, como o Thalia é forte, velho. Thalia não, Zaya. Caralho, para de confundir, Tichinha, seu idiota. Vai bem até. Consegui prender. É que o Renekton, mano, eu joguei muita pena. Puxei, ele ficou travado, mas eu não consegui bater, velho. Tirar vida, matar. Tô subindo, amor. Pra baixo. Vem pra cima de mim. Entendi. Qual foi bem bosta. Quadro aqui, ó. Tacal foi tão boa quanto pintar com Lux Color. Vamos, amor, vamos. Os caras deram recal, a área tá bot. Confia. Quadro aqui, ó. Tem medo de seguir minhas call, né? Só porque eu sou o menino calzeiro. Mano, é sempre assim, solo aqui. O cara deu recal,
Aproveita. Eles deram recal e ainda foram B, velho. Quer dizer, aí. Quer dizer, eles foram pro bot ainda. Eu não tinha como voltar. Só tinha como ir. Não. Eu tenho meio charme debaixo da torre. O cara não matou. Vai morrer. É um recarim, cara. Taunta, taunta! Furacão! Ai, Ziru! Comprar o gume do infinito. Adeira Dani bater nesses caras. Porque eles só tão. O que é Siege? Siege é cerco. Cerco é quando você fica tipo assim, ó. Só que na frente da torre, dando pouco e batendo na torre. Tu pouco e batendo na torre. É tipo cerco. Você fica lá cercando o cara, tá ligado? Você fica só tipo, oh, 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 só cercando. Tipo, oh, oh. Agora tá mais perigoso. Meu Deus. Ah, eu morri pro. Protege a Thalia, protege a Thalia. Morri pro eco de Luden, cara. GG. GG na luta. Fui mal, fui pego, velho. Eu não vi a área ali. Eu morri pra porra do eco de Luden. Tô, tá ótimo. Ai, sim. Ah, tomei o charme, cara. Que é esse bar? Não. Mas é que o Lee Sin fudeu tudo, no caso. Ainda. É, mas a Thalia vai morrer. O Lee tá sempre iniciando errado, velho. Não quero chegar. Onde eu tô usando a minha espada do rei? Acho perigoso a gente fazer isso. Vamos ter que dar recal rápido. Então eu destruí a base inteira. Sim, eu tô sem flash. Matei o Renekton. Sai, sai, sai! Um hit que ele toma dadinho e ele morre. Você tem que parar de chutar as pessoas pra longe de mim, velho. Falando das minhas penas. Me respeita, porra! Eu vou tomar ult a qualquer momento da Leona, aqui na frente. Qualquer momento. Nossa, quase matei o Renekton. Renekton tá sem vida. Não adianta vir na Thalia, velho. Thalia não, na. Eu sempre esqueço o nome desse boneco. Ah, eu não vi. Nossa. E Jinx, mano, fala isso. Ah, nossa, velho.